Fala, rapaziada, estamos de volta com mais um vídeo seguinte. Os moradores dessa região costumam falar que essa casa é amaldiçoada. Um antigo morador tentou até reformar essa casa, mas por motivo desconhecido, ele parou de reformar. Há muito relato que ele parou de reformar por conta que ele presenciou muitas coisas sobrenatural. Então eu vim aqui hoje para ver se eu consigo filmar algo para vocês. Só lembrando que eu tô aqui sozinho nessa lenda e, como vocês estão vendo aí, a cama tá no tripé. Estranho. Como eu tava falando, eu tô aqui sozinho hoje, a câmera tá aí no tripé. Vocês que são novos e ainda não é inscrito no canal, dá uma olhada aí nos últimos vídeos da gente. Se vocês gostar do vídeo, se inscreve no canal, pra também tá dando a força pra gente, né? Isso é um vídeo que dá bastante trabalho de se fazer, a gente se arrisca bastante pra trazer esses vídeos. Então quem puder dar aquela moral, a gente vai agradecer bastante. E lembrando, rapaziada, que a gente tá com o Instagram no canal, quem seguir a gente lá sempre será privilegiado. A gente posta spoiler sobre vídeo, enquete, pergunta, então não deixe de seguir. Então é isso, partiu a mais um vídeo. Como eu falei no começo do vídeo, o antigo morador tentou até construir, reformar essa casa aqui, mas por motivo desconhecido, ele parou de vir para esse local. Está chovendo um pouco, como vocês estão vendo aí. Passei de dia nessa casa aqui e de dia é bem tranquilo, mas à noite realmente aqui o clima é bastante sombrio, é muito diferente. Tá chovendo bastante. Posso estar falando de algum morador por aqui de perto, né? Também não sei. Tem alguém aqui? Se tiver alguém aqui, pode falar, que eu vou embora. Fechado, não dá para entrar para dentro. A casa aqui parece, realmente parece ser mal assombrada, né? Infelizmente está trancado, né? Não posso entrar, mas eu vou dar uma explorada mais por aqui, a parte de fora. Bastante coisa destruída aqui, né?
A bateria da câmera descarregou. Eu coloquei o suporte de cabeça e estou gravando com meu celular. E começou a chover mais ainda, como vocês estão vendo aí. Olha só essa casa. A temperatura começou a baixar, tá fazendo bastante frio. Tem alguém aí? Ai, meu Deus do céu! Ai, ai! O que foi isso, hein? O que foi isso? Saiu um pouco aqui da câmera. Ai, deixa eu digitar aqui. Ah, que susto, meu Deus. Isso aí acertava em mim, acho que bati em mim. Meu Deus do céu. Realmente o local aqui é bastante assustador. Ah, barulho. Barulho tá pra essa direção aqui agora. Muito barulho. Um espelho aqui, ó. Que estranho. Um espelho aqui nesse local. Tem alguém aí? Tem alguém aqui? Algo aqui, ó. Tem alguma coisa de branco aqui, ó, na minha. É, atrás de mim, doido. Eu não sei se conseguiu filmar. Mas tem algo aqui atrás de mim. Meu Deus do céu, o que foi isso? Que lugar é esse? Assim, tô sentindo nada. Foi muito rápido. Vou dar uma explorada mais nessa casa do. Explorei pouco ainda. Já consegui filmar bastante coisa, né? Mas
Eu vou explorar mais hoje essa casa. E não para de chover. Eu tô andando devagar porque eu tô com bastante medo. Bastante medo. Estranho, não tem nada. O que foi isso? Parou de novo, velho. Que foi isso, hein? Eu tô no céu. Que é isso? Foi isso, meu Deus. Que lugar é esse? Que lugar é esse? Tá trancado. Caramba, velho. Troca de lanterna, velho. A lanterna começando a piscar, doido. Meu tripé tá ali. Quando eu for perto, doido. O que será que tinha atrás daquela porta, hein? Só deu pra ver a mão. Se vocês estão gostando, rapaziada, desse tipo de vídeo, se inscreve no canal aí, pra estar aí motivando a gente fazer esse tipo de conteúdo. Como vocês podem ver, tá chovendo bastante, mas a gente tá aqui, ó. Eu tô aqui pra trazer esse vídeo pra vocês. Então realmente é muito complicado. Começou o burro de barulho.
que é isso? Como assim sumiu, doido? Como assim, meu irmão? Começou a chover bastante, o tempo começou a mudar. É, então é isso. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, se inscreve no canal. Quero agradecer a paciência de todos vocês. Valeu, falou, fui!